Boa tarde a todos. Queria agradecer uh, ao Santander pela parceria de sempre com a Fundação, né? e em especial aos nossos palestrantes que hoje vão fazer essa palestra sobre a fotografia, uh, vinculada à exposição que a gente está realizando em Via Mão na Fundação, que é Nelson Vigert, Fórmulas Abstratas. Uh, só queria explicar para vocês, a gente vai a gente vai dar em torno de 35 minutos para cada palestrante fazer a sua fala e depois a gente abre para perguntas. E hum, eu vou falar um pouquinho sobre cada palestrante. Então, uh, o nosso querido Éder Queoldeto, então é curador especializado em fotografia, com mais de 70 exposições realizadas nos últimos dez anos no Brasil e no exterior. Mestre em Comunicação e Artes, e Artes pela ECA USP, jornalista, fotógrafo, curador, independente e autor de diversos livros. E é curador do Clube de Colecionadores de Fotografia do Mansão São Paulo desde 2006. Tem um vasto currículo, só fiz uma breve apresentação. Né? Hum, a querida Niura, também, né, Legramante, que também vai estar tá escrevendo, que escreveu o texto para o catálogo que a gente vai estar tá lançando. No próximo dia 25 de julho, então todos estão convidados para ir até a Via Mão. Né? É doutora em História, da, história, Teoria e Crítica de Arte pelo PPG, PPGV de Artes Visuais do Instituto de Artes da URGS. Com a tese Entre a Lente e o Pincel, Interfaces de Linguagem. É mestre em Artes pela Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. Possui graduação em artes plásticas pela Universidade Federal de Santa Maria. E, querido Alexandre, que é graduado em História pelo Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da URGS, tem mestrado e doutorado em artes visuais, junto ao programa de pós-graduação em artes visuais, com ênfase em, em história, teoria e crítica de arte. Uma boa palestra para vocês. Olá, pessoal, boa tarde. Bom, é um. Grande prazer estar de volta a Porto Alegre, né? Eu tive aqui há pouco tempo agora dentro do do Foto. né? Foi tive a oportunidade de fazer um workshop aqui que foi muito bacana. Tem algumas pessoas aqui que participaram. É, fiquei muito feliz de ver Porto Alegre com um grupo de pessoas muito interessantes produzindo fotografia contemporânea de primeira qualidade, né? É, queria agradecer imensamente ao convite da Vera Chaves Barcelos, né, da Fundação para estar aqui. Parabenizar a equipe dela aí para esse projeto maravilhoso da Fundação que hoje eu tive a oportunidade de conhecer. É, e agradecer também meus amigos de mesa, Alexandre, que eu já conheci um tempo, a Niura, que estou conhecendo agora. Né. Vamos lá, então falar um pouquinho sobre fotografia dentro desse dessa proposta de fotografia com abstração. É a fotografia inserida dentro do da arte contemporânea, né? Muitas vezes por conta da de uma certa traição ao referente, que é um pouco do que eu vou que eu vou falar aqui. Né? Vou fazer um, um na verdade um apanhado de alguns trabalhos de alguns fotógrafos que que me tocam, né? é Justamente porque são fotógrafos que levam a gente a refletir sobre a possibilidade de ampliação de repertório da fotografia, né, Dela saindo da caixinha pra, de onde ela foi criada dentro do ambiente positivista, no né, século XIX, da fotografia sendo pensada então como uma linguagem que fosse possível através dela é, provar a existência das coisas, a ocorrência da, dos fatos, né. é, E a gente vê que é um, algo que durou muito pouco tempo, se é que durou algum tempo, né? Porque na história tem um livro muito que eu, que eu sempre recorro e, e falo para os meus alunos, Fotografia e Sociedade da Josiah Lifshitz, que é um livro que restaura de uma forma muito interessante a história social da fotografia, né? E lá ela conta que 16 anos após a invenção da fotografia, em 1839, né? É, na primeira feira de ciências que a, que a fotografia vai fazer parte em Paris, um alemão já surge com uma grande invenção, que era o retoque na fotografia. A gente lembra que a fotografia naquele período, sobretudo o retrato, né, que é uma das primeiras formas que vai aj ajudar a ativar e a popularizar a fotografia. As pessoas precisavam ficar posando ali vários minutos, né? É, sem poder se mexer e acabamos ficando muitas vezes com aspecto horrível na fotografia. É, e esse alemão inventa então o retoque da fotografia, a gente brinca que ele foi o pai do Photoshop, né? mas já era uma forma de mascarar a realidade, já era uma primeira forma ali de você é, adulterar o padrão da fotografia tal qual ela havia sido captada. Né? Então, se a gente for analisar retrospectivamente, a, a história da fotografia e da fraude está sempre acompanhando. Estão né? é, sempre a par e passo. Né? É, fraude, claro, colocado aqui no sentido meio é, jocoso. Né? É, mas a ideia de você adulterar é, aquilo que vai sair do processo mecânico da fotografia é algo que está umbilicalmente ligado a ela desde o início. Né? Tanto foi assim que, rapidamente, né, os primeiros fotógrafos eram os pintores, que acabavam, acabaram perdendo seu, seus empregos. Né? Eles acabam adotando a fotografia, que é, passa a ser a nova... a linguagem moderna, a linguagem pela qual o, a sociedade o burguês ascendente queria ser representado já que a pintura era ligada à ideia da burguesia decadente e tal é... mas tão logo eles começam a fotografar eles perdem o estatuto de artistas né? eles deixam de ser pintores de eles perdem o gesto artesanal e passam a trabalhar com uma reprodução mecânica mediada por uma máquina logo isso não podia ser arte. É, e revoltados um pouco com essa situação, muitos deles começam a inventar estratégias possíveis para fazer a fotografia uma obra única, porque a questão também da, da multiplicidade, né, do fato de você poder copiar ad infinitum uma imagem, também era, era algo que corroborava para que a fotografia não fosse considerada arte. Né. Então muitos deles começam a atuar sobre as cópias fotográficas. Então eu trouxe aqui algumas poucas fotos do, do século XIX, desse período que vai ser conhecido então como período pictórico, né? O pictorialismo na fotografia, que nada mais é do que justamente tentar é, fazer da fotografia uma imagem única, uma imagem que não se reportasse diretamente ao real, né? Uma imagem de um caráter um pouco mais subjetivo e não objetivo. É, então, a gente vê aqui essas imagens né, com essa granulação, com essa textura, com esse, esse jogo cromático. Né, esse, esse retrato, por exemplo. Né? Enfim. É, mas isso foi muito curioso, porque até hoje os historiadores se debatem né, se o período do pictorialismo. É, alguns dizem que ele teria atrasado o avanço da fotografia, no sentido de que ela demorou, demorava mais para buscar a sua autonomia como linguagem, posto que ela ficava se reportando à pintura acadêmica, né? buscando muitas vezes o, o padrão da pintura para poder ser vista como arte. É, por outro lado, tem uma outra corrente de pesquisadores que dizem que não. Que é o primeiro momento que a fotografia deixa de se, portar, de se reportar ao real, né? deixa de ser a fotografia objetiva, a fotografia é, que se quer como um registro histórico, e, e ela tem um trampolim ali, é uma, é uma, é uma, dá asas à imaginação. Eu acho que as duas correntes não são excludentes e têm tem o seu lado. É, de razão, né? Acho que por um lado atrasa sim, mas por outro lado talvez fosse um momento de gestação necessária para que a fotografia pudesse é, saltar nesse trampolim, né? O que vai acontecer de uma forma muito mais efetiva é, já no começo do século XX, é, dadaísmo dadaísmo, tal e no contexto do surrealismo, né? Quando alguns fotógrafos então vão se lançar na grande aventura que seria de materializar é, as questões de âmbito do inconsciente, né, o desejo, os medos é, e por aí vai. Né. É, é justamente quando os ensinamentos de Freud começam a vir à tona e os fotógrafos vão começar então, a tentar criar uma aproximação a fotografia atravessar literalmente a calçada né, do seu canal objetivo para essa subjetividade. Né, é, aqui tem essa imagem que eu gosto muito, do Pierre Jarrin. É uma imagem que pertence. Tem uma cópia dela na coleção da Fundação Aware, né, que eu tive a oportunidade de fazer uma grande exposição lá no no MAM, em São Paulo, em 2009. E essa foi a imagem do catálogo, do convite, porque justamente ela vem de essa ideia de um olhar manipulável né, de um olhar que pode ser trabalhado, retrabalhado. É, a partir de vários preceitos, né? bom, aí avançando um pouco mais, é, tem esse trabalho que é bastante importante na história da fotografia, né, do Alfred Stieglitz, que são os equivalentes, né? que ele vai produzir essa longa série fotografando nuvens de 1925 a 1934, né? é uma série bastante importante porque ele ao mesmo tempo que ele aponta para um referente é, reconhecível, visível, né, do nosso que a gente vê no cotidiano, ele aponta para a ideia de algo que é extremamente fugaz, né? é uma, uma matéria podemos chegar ao cúmulo de falar uma matéria imaterial, não é? A ideia da dissolução, a ideia dos desenhos possíveis que vai se desenhando essa brincadeira que a gente faz com as crianças né, de ficar olhando nuvens e tentando encontrar é, algumas formas detectáveis, muitas vezes de bichos, de montanhas, tudo mais. e o Tigris faz uma longa série, é, e isso é tido pelos manuais de fotografia como a primeira série abstrata, né, que é bem curioso porque não é necessariamente um referente abstrato, mas é assim que ela é, entra para a história da fotografia. A série realmente é, é bem bonita, né? Acho que olhada hoje é, com essa distância histórica, ela tem talvez menos potência, mas naquela época é, realmente ela causou um furor. Né? Dando um salto aqui na história, mas conectando também agora é, o Geraldo de Barros, né? vai ser esse grande traço de união entre é, essas perspectivas modernistas, né? Esses ecos modernistas que vinham da Europa, né, é, Ele, num dado momento, ele vai para a Europa, convive um pouco com esse esse grupo de artistas, sobretudo em Paris, né? Que estão pensando o, o, o modernismo e, e, como, e vias da fotografia acessar, né? a gente já tem Man Ray produzindo muito, Laszlo Moholy-Nagy é, dentro da Bauhaus e por aí vai. E o Geraldo quando ele volta para o Brasil no final da década de 40, ele chega no, nos fotoclubes e vê a produção de fotografia no Brasil est completamente estagnada, se reportando ainda aos ideais pictóricos, né? Que era algo que já estava nesse momento na Europa bastante é, fora de moda e atacado né, na sua raiz e aí Geraldo começa a fazer esse tipo de trabalho né, é, em que ele pega um referente como, como essa cadeira e através de, de múltiplas exposições no ampliador ele vai criando esses jogos visuais né, e que interessa para ele não obviamente o registro da cadeira mas ela como uma como forma e com a, essa possibilidade de, de criar é, os jogos entre branco com branco que vai dar um cinza médio o branco com preto que dá um cinza um outro tom de cinza e por aí vai essa escala tonal que ele vai brincando e criando esse jogo que é um puro deleite do deleite para o olhar né? que depois vai desencadear ele vai ser um dos líderes do um dos líderes não mas um dos uma das cabeças a pensar o Movimento concretista no Brasil, né? é, via fotografia, que é bastante importante e cada vez mais o Geraldo é reconhecido é, por esse pioneirismo né, dentro da fotografia. Né? Então, aqui, como eu costumo dizer, ele vai embebedando esse referente. Né? Esse referente vai sendo castigado, de uma certa forma, vai sendo posto à prova, é, ele vai esgarçando o esse referente como um simbólico é, racional até até exauri-lo é, e ele virá pura forma, né? É, pura forma e puro deleite visual. Que isso fosse feito pela fotografia e não pelo desenho ou pela pintura. Naquele contexto era algo realmente bastante espantoso. Né? Essa já é a outra série que ele vai fazer, mas o ele tem duas grandes séries, né, o Geraldo, a, as Fotoformas, que começa no final dos anos 40 e avança pelos anos 50, quando ele para de produzir, ele vai se voltar ao design, ele vai, vai criar a loja de móveis, o, o objeto, né? É, e depois, nos anos 80, só que ele vai retomar a produção de fotografia, já já doente, já impossibilitado de trabalhar, ele volta à fotografia. E vai criar essa outra série tão potente, tão delirante quanto era a fotoformas, que são as sobras, né, na qual ele vai eliminar é, partes do, do registro fotográfico, criando essas zonas é, vagas. Né. E eu trouxe essa imagem, que eu acho que ela é bastante importante também dentro do, desse contexto de pensar fotografia barra abstração que são as telhas do Thomas Farcas de 1945. É, para mim ela está mais ou menos dentro da fotografia como como a pintura da Anitta Malfatti, analisada pelo Monteiro Lobato, né? Em que ele vai estrasalhar com com a pintura modernista, né. é? O Farcas ele manda essa fotografia para um concurso, é, os salões de fotografia, né? No, no, no momento que ele estava lá no Foto Cine Clube Bandeirante, só que dentro daquele contexto em que os salões eram absolutamente caretas, né, a boa fotografia era a fotografia que mimetizava ao máximo a natureza, etc., tal, ou seja, que se reportava aos padrões da pintura acadêmica. Aí o Thomas manda essa imagem e eles devolvem com uma carta absolutamente violenta, né, dizendo o que, que ele estava querendo dizer com essas costelas de minhoca. Né? que isso não era uma fotografia, isso não era uma fotografia, né? que, que a, ele só podia entender que ele estava querendo ofender ao júri e a, a todos os outros fotógrafos sérios que estavam participando do concurso. E aí é que essa foto então passa a virar e vira uma glória para nossa história da fotografia de caráter mais experimental. Né? E é curioso, uma vez eu perguntei para ele, falei Tomas, mas eu adoro a foto, adoro essa história, mas por que que seria o nome de Telhas, né? Porque Telhas entrega demais, né? E falou: "Ah, mas foram <laughs> Telhas". <laughs> então tá. É, algum ruído nessa imagem aqui? Bom, esse Adam que está dentro da imagem não existe, tá? Foi algum algum problema aqui da montagem? É, avançando já para o contexto contemporâneo, alguns artistas que eu acompanho, que eu gosto muito, deixa eu ver meu horário aqui, é, Adam Fuss é um artista britânico né? é, que faz fotografia sem câmera praticamente o tempo todo. Então, aqui são fotogramas em que tem esse coelho com, as, com o intestino, com as tripas né? expostas, no segundo momento, ele elimina o coelho e vai ficando só as tripas. Mas vejam a aproximação né, com a pintura abstrata também. O "Details of Love", é a gente pode pensar numa conexão com Kandinsky, né? Enfim, são fotografias né, de uma grafia muito específica, muito delicada e, ao mesmo tempo, brutal. Eu gosto muito dessa dicotomia que ele consegue no trabalho. Aqui também. Não sei por que os títulos vieram em cima das imagens, mas. Bom. Já chegamos no Wolfgang Tillmans, né, outro artista contemporâneo paradigmático, né, incontornável na minha. Na minha visão, é, o Tilmans ele fez uma, uma exposição belíssima no Numan em São Paulo há uns três anos atrás. Era uma exposição, na verdade, que ele já andava fazendo pela Europa tal, e ele ocupou o Numan. E tinha duas questões muito interessantes de, de ver na exposição. A primeira a forma como ele ocupa o espaço, não é? É, então é comum você ter uma foto dele de quase, de 3 metros de largura imensa e do lado às vezes tem uma fotografia quase que um, um 10 por 15 ou um 3 por quatro né? E aí ele foi ele, depois da abertura da exposição, ele deu uma palestra no planetário ali do lado e a gente ia para o planetário, ficava naquelas poltronas vendo a constelação as constelações e ele falou: ah meu trabalho tenta fazer isso, meu trabalho é uma constelação. Né? Ele falou, eu acho muito curioso quando as pessoas me perguntam ah, Mas por que você expõe uma foto grande do lado de uma foto tão pequena? Cria um certo desconforto tal. E ele falou É que na verdade as fotos não são grandes e pequenas As fotos são todas do mesmo tamanho É que umas estão próximas e outras estão longe Como numa constelação né? E aí é maravilhoso quando você percebe isso Porque o efeito imediato é que é a implosão da sala expositiva, né? É, ou seja, a, a, aquele grupo de imagens não consegue se conter dentro daquela sala expositiva, ele explode, né? E é por isso que ele usa, muitas vezes, a, a porta da a porta de emergência, tem foto lá também no teto, às vezes ocupa tal, porque como, como as imagens nascem de um big bang, né? É, essa explosão, então essa questão da, das escalas é muito curioso de entender. E a outra questão curiosa são esses trabalhos é, que eu já tinha visto numa auto exposição dele em Berlim, em que são papéis fotográficos, alguns é, sem imagem nenhuma, né? é, outros com com essa textura apenas monocromática, em que ele vai dando uma, um volume no papel, né. A gente sabe que a fotografia e uma das questões do, dos modernistas, ela justamente essa: a fotografia herda da pintura, né, da, da perspectiva renascentista. Então, a ilusão da, do 3D, né, a, a ilusão da tridimensionalidade. Né, se eu faço uma foto aqui, a gente sabe que ela está aqui em primeiro plano e aquela está lá no fundo porque por causa das escalas, né, como isso que o Tilmans faz na sala. Né. É, então a gente foi educado culturalmente a ver no plano bidimensional uma imagem tridimensional é uma ilusão né? e o então o vai de novo é, trabalhar nessa nessa querela do bidimensional com com o tridimensional criando esses pequenos volumes amassando o papel fotográfico né? e nesse caso aqui esse papel não está nem nem tem é, imagem, mas ele é, ele, ele imprime branco no branco, né? e imprime branco no branco, cria essa, essa, é, esse volume pelo, pelo amassado, e está feito o trabalho aqui. Aqui, esses que têm um primeiro plano mais cromático, e ele vai criando outros tipos de volume com essas dobraduras, né? também aludindo ali a um, a um 3D. E aí é muito bonito porque aí a fotografia é reduzida a, ao CD, seu DNA básico, né? que é luz, é uma, um cromatismo, é, e o seu suporte, que é o papel. Né? E a ideia de paisagem, por exemplo, vem a partir do movimento que ele cria é, com as dobraduras, com, com os amassos. Então, também essa redução, né? essa fotografia minimalista que ele vai ele, é, tirando é, todos os elementos. O referente é o primeiro a ser assassinado nesse, nesse projeto, né? e, mas continua em pé ali é, os alicerces da fotografia. Aqui é um outro trabalho dele também, que aí é outra, essa outra dobradura e que aí vira foto de foto. Né? Então, como como a fotografia de uma escultura. é é um, é um a Gisele Begelman, né que é uma grande pesquisadora ali de fotografia novas tecnologias é, e também esse caráter é, disfuncional das novas tecnologias né é, eu estou começando a pesquisar o acervo dela com vistas a fazer uma uma exposição retrospectiva dos trabalhos dela que ainda não foi feito né e estou me encantando com algumas imagens, com alguns processos dela. O que ela faz é, de novo, né? Como formas de de alcançar essa abstração, essa é, esse ataque, essa subtração do referente, né? É, ela vai, ela provoca ruídos, né? Então, se o nosso celular incrível de hoje, né? Nosso nosso telefone celular que é incrível hoje, ela pega e descarrega as imagens desse celular incrível num num computador da década de 80 né? E obriga a que eles dialoguem e eles não dialogam. Quer dizer, dialogam, mas um não entende o outro, né? É como a gente tentar conversar com alguém que não é da nossa língua, né? É, vai sair algum ruído, alguma coisa, você vai não vai fazer muito sentido muitas vezes e aí ela fala então dessa obsolescência né, do né, o, o, o grande aparato eletrônico da temporada já não dialoga mais com a temporada passada e aí a gente vai gerando esses, esse cemitério de tecnologia né e aqui é justamente isso que ela faz então ela ela fotografa com um determinado celular ao descarregar as imagens, ela manda para um aplicativo que era o mais incrível há dois anos atrás e que hoje já não tem mais função nenhuma. Mas muitos de nós provavelmente estamos pagando para Apple <laughs> todo mês um, alguns dólares para mantê-lo, sem saber que ele já não funciona mais. E assim ela vai criando essas distorções. Né? É, então é uma outra forma de, de criar, de uma forma bastante irônica, né? e vai criando essas paisagens. É, malucas aqui que, é, que falam muito, na verdade, do comportamento contemporâneo. Né? Aqui, outra imagem. Tudo também defeito de linguagem, defeito de leitura né, entre os aparatos eletrônicos. Chegamos aqui no Nelson, que eu vi a, fui hoje ver a exposição com a Vera lá, na, lá em Viamão. É, e achei bastante curioso também a entrada dele ele tem um trabalho que é bastante baseado no gesto né pelo que eu pude ver ali com a Vera é e é muito curioso essa, essa essa questão dele dele fotografar as losas né onde tem essas equações matemáticas mas a a partir dessas equações ele vai criando todo um gestual ele desenha também aqui né e aqui essa última imagem é, em que volta de novo como um desses alguns desses artistas que eu mostrei que vai desmontando a fotografia vai chegando nesse referente mínimo ok nesse referente mínimo né, que vai constituir a fotografia que é a luz a sombra né é numa fotografia reduzida. mas do Nelson eu vou deixar que a, a Niura tem <laughs> tá aí toda pronta para falar dele, depois a gente volta no... Se tiver um tempinho para o debate, a gente volta a falar dele. Então, para finalizar, é, eu não queria ficar... Aqui é outra imagem da Gisele, que saiu da ordem. É, eu não queria falar só dessa fotografia de caráter experimental, né, que vai desmontar o referente, é, como se isso fosse um, criasse uma dualidade ou um campo muito externo à, à fotografia de caráter documental, à fotografia é, que vai abordar determinados temas da realidade. Né? Eu, não, eu não gosto de pensar nunca é, esses campos tão estanques né, dentro da fotografia. Eu acho que o experimental sempre provoca o documental, e muito do meu trabalho nesses 10, 12 anos de curadoria foi justamente de tentar dinamitar um pouco esses lugares tão compartimentados que as pessoas tendem a criar. Né? Eu já me sinto muito desconfortável hoje de ficar falando: ah, isso aqui é documental, isso aqui é arte, isso aqui é moda, isso aqui é publicidade sei não, acho que tem a fotografia de caráter utilitário sem dúvida nenhuma, mas que bebe muito na fonte desses experimentalismos todos e vice-versa. Eu acho que a promiscuidade da linguagem é sempre muito positiva, né? E para exemplificar isso, eu vou trazer um trabalho que é extremamente, extremamente contemporâneo, é muito engraçado de falar, né? É, é extremamente promíscuo, não é? é? E é um trabalho que se tivesse sido feito hoje, a gente estaria aqui. É, achando incrível, mas ele foi feito no, em 1970, né? Hoje a Vera me falou muito de, de arte nos anos 70, <laughs> eu acho que eu me inspirei nele, que é um trabalho eu mostrei até no no workshop que eu dei aqui recentemente, é, que é um livro feito então em 70, depois censurado pela ditadura, né? Que é o livro da Cláudia Andujar com o George Love, que é o Amazônia. Tá aqui. aqui eu consegui uma versão, a, a, a Cláudia me... me deu essa versão. Deixa eu, deixa eu parar aqui. Tá. Não, espera. Deixa eu abrir aqui para todo mundo ver. Aqui vai, vão rodando as páginas, tá? a gente vai ver o livro todo, e terminamos assim por enquanto. Então, o livro foi feito em, lançado em 1970, quer dizer, ia ser lançado. É, a Cláudia e o Jorge convidaram o um poeta o Tiago de Mello, né? o Tiago de Melo, que é um poeta maravilhoso, para escrever um texto sobre a Amazônia, sobre o livro, e o Tiago de Mello era considerado subversivo na nossa malfadada ditadura né? e por conta dele ter sido convidado o texto inclusive não falava não tinha nada, nenhum, nenhuma questão política tal mas por ser o Tiago é, o livro foi censurado nunca pôde ir para as livrarias acabou sendo muito mal distribuído então até bom, hoje em dia ele é disputado em leilões a, a preços caríssimos né? É, porque existem poucos exemplares, mas é, quero que vocês prestem atenção na na edição feita em grande parte pelo Jorge Love, né, que era de fato um fotógrafo muito à frente do seu tempo, pensando a fotografia documental dentro de um outro caráter. Né. Vamos lá, é uma é uma viagem pela Amazônia. Tá dando para ver, tá? Por exemplo essa imagem que vocês viram aí que é bem abstrata né? é, é a ponta do negativo quando não revela ou quando fica mal revelada né? que já não tem imagem e eles vão incorporando isso e vão pensando muito essas paisagens como desenho tá vendo como eles vão compondo os dípticos, Vão fazendo essas, esses espelhamentos ou essas duplicidades. as imagens vão de, um, de uma. Vão saindo de uma abstração e vão chegando em algo mais perceptível.